Senhor presidente, deputados, deputadas, imprensa, galeria e todo o povo do Maranhão que acompanha a transmissão desta sessão, quero cumprimentar aqui a presença do presidente da Câmara de Senador Larroque, vereador Rinaldo, que prestigia essa sessão, e quero me pautar de modo especial a vivência na educação na nossa região tocantina. Eu tenho construído um mandato muito próximo da educação, é a nossa prioridade, sempre foi nossa bandeira de luta. A militância na educação me trouxe essa representatividade e eu não poderia construir um mandato distante das escolas, sobretudo das escolas estaduais, de ensino médio, da universidade estadual e dos demais institutos que compõem a educação profissionalizante, e acompanhado também as expectativas da instalação do IEMA, sobretudo para a nossa região tocantina. E quero destacar a garantia de investimentos a partir de solicitações nossas, a partir de insistência nossa, porque necessidades são muitas e nós compreendemos que o governo não tem capacidade de chegar e fazer tudo no exato momento em que a necessidade chama a essa atenção. Não dá para fazer o que deixou de ser feito em muitos e muitos anos, em poucos meses chegar e fazer tudo. Mas eu agradeço imensamente a atenção do governo do Estado, a atenção da secretária de Educação, Áurea Prazeres, em estar atendendo aquelas necessidades que nós temos lutado e indicado como prioridade e já têm sido priorizadas. E aí quero destacar, porque às vezes se fala numa escola, mas não se consegue compreender o que ela representa para cada comunidade, o que ela representa para o aluno que está ali com os seus sonhos, com a sua esperança, com a sua expectativa. E o ambiente escolar é o que dá essa segurança ao aluno, sobretudo aos estudantes que às vezes estão ali sem sentir uma confiança muito grande, mas ele tem um ambiente que acolhe os sonhos e consegue dar-lhe essa segurança. E aí quero destacar que através da atuação do nosso mandato, nós já garantimos e já vai a licitação. E desde o início do mandato eu tenho batido nessa tecla para garantir a reforma de escolas importantes na região tocantina. A exemplo da Escola Nova Vitória, em Imperatriz, lá no Grande Conjunto Vitória, da Escola Rio Amazonas, em João Lisboa, uma escola que está praticamente caindo e agora já está indo para a licitação e agora no final do ano já vai ter mais do que uma reforma, vai ter uma reconstrução da Escola Rio Amazonas. Também a Escola Vicente Pinzon, no município de Governador Edson Lobão, é outra escola que está em situação crítica e que já não consegue comportar, já não consegue oferecer um ambiente aprazível aos estudantes. Também a Escola Francisco Alves, em Davinópolis. Todas essas quatro escolas já foram garantidas pelo governo do Estado e já vão à licitação. E eu agradeço muito à secretária Áurea e ao próprio governador Flávio Dino por ter atendido a essa solicitação nossa. Também por uma solicitação do nosso mandato, indicando que é uma prioridade a construção da escola no Parque Alvorada e Imperatriz. O Grande Parque Alvorada e Vilinha, na Grande Imperatriz, são bairros que têm mais de 40 mil habitantes. E há muitos e muitos anos se esperava essa escola, por os alunos terem que se deslocar por quilômetros para terem acesso ao ensino médio, e sobretudo no risco que tem o próprio cansaço do aluno, e a maioria das vezes de bicicleta, a pé, para ir para outra escola para ter acesso ao ensino médio. E já está indo à licitação e logo, até o final do ano, já inicia essa obra da construção da escola no Grande Parque Alvorada. E hoje trago proposição a esta casa que referenda, que legitima ainda mais, mas que é um pedido que não vem desacompanhado de uma insistência junto à Secretaria de Educação, porque já fizemos, já mostramos essa necessidade da importância dessas escolas, que também precisam de reforma imediata. E aí quero destacar a Escola Raimundo Soares, em Imperatriz,
no grande bairro Bom Sucesso. Também a escola Caique, que é a escola Bajonas Lobão, também no Bom Sucesso, uma escola que está em situação crítica e há muitos anos precisa desse apoio, dessa reforma, para que possa trazer essa dignidade aos estudantes. A escola União na Cafeteira, dias atrás estive juntamente com a gestora da URI e o secretário adjunto de Educação na escola União, lá na Grande Cafeteira em Imperatriz, e a situação dos alunos sem condição de aprendizagem, porque a sala de aula muito quente, sem uma condição adequada na questão de climatização, e nós solicitamos essa reforma e também a climatização dessa escola, porque está em situação crítica, bem como a escola Vespasiano Ramos, na Vila Nova, em Imperatriz. E às vezes falar simplesmente na reforma de uma escola, alguém pode pensar que isso é uma coisa pequena e não é. A reforma de uma escola dá as condições para a aprendizagem, a condição física e, paralelo a isso, um reforço na condição profissional para melhorar a qualidade, para melhorar os índices, para melhorar o rendimento. Escola é prioridade. Eu quero agradecer, finalizando, presidente, à secretária de Educação, Áurea Prazeres, e ao governador Flávio Dino, por já ter garantido a construção da escola no Parque Alvorada e a reforma de 4 escolas na nossa região tocantina. E venho nessa oportunidade reforçar a solicitação para que essas novas 4 escolas possam ser incluídas nesse programa de reforma e agora, já nesse final de ano, possa ter essa melhoria para garantir uma dignidade aos estudantes de Imperatriz e da nossa região tocantina. Muito obrigado.